Aqui tem um problema, o espaço de vocês é pior do que ali. Vai ser mais complicado, mas o espaço é espaço. Tem que trabalhar com espaço. Não, a cabeça. É, não pode nem escolher, né? É. A situação era essa. A situação é essa. A cabeça é outra. Tirar isso da prancha. O pé é pra lá. Não, é, a pé é pra cá. Não, não, não.